Se aproxima muito do interior de Minas, na forma como as pessoas preservam e gostam da sua cultura. Um alentejano é um mineiro, como pessoa, como ser humano, como tudo da região de Minas Gerais, é o povo alentejano. Desde o momento que percebemos que campaniço é o mesmo que caipira, a partir daí muitas coisas surgem. Para além da campaniça, Portugal tem muitas outras violas por todo o país. Temos a viola braguesa no Minho, temos a viola amarantina no norte do país, temos a viola tueira, temos a viola beiroa, temos a viola da terra, temos a viola da arame. A viola campaniça no Alentejo, como todas as outras, elas sofrem um declínio depois da Revolução dos Cravos. A 25 de Abril houve uma mudança muito grande em que o país queria conhecer outras culturas. E isso fez com que a nossa cultura ficasse posta um pouco de lado. Entra em decadência toda a cultura portuguesa. A viola, as danças e os cantos e por aí fora. Debaixo desta barragem, naquela direção ali, onde vemos uma das pernas da barragem, está enterrada uma grande parte da história da viola campaniça aqui na região. A aldeia nova era a aldeia dos tocadores, sete. Havia lá sete. Sete tocadores e ainda estão aí dois. De onde era natural São Manuel Bento, o Sr. Francisco António, os dois grandes mestres da viola campaniça, os mais novos grandes mestres, assim como também o tio Dimas, que era pai do São Manuel Bento, e muitos mais outros tocadores. Era só viola, não é? Não falava com a campanha, e outros chamavam lá bandurra. Houve uns homens ali na corredora, uns homens que tocavam concertina, bem, mas bem. E depois iam lá à minha casa, tinha comércio, anda a prestar a bandurra para a gente tocar aqui uma modazinha. E eles também tocavam, chamavam-lhe bandurra. A aldeia ficou submersa e os tocadores e os habitantes tiveram que se espalhar por as aldeias aqui em redor, aldeias e vilas, e pode-se considerar que a partir daí entra um declínio e perde-se completamente os convívios onde a viola campaniça estava presente. Os bailes, o cante, o improviso, as festas, por vezes até as cerimónias, a viola fazia parte neste espaço. Então você é que foi criado na Aldeia Nova? É que fui criado na Aldeia Nova. O que é que foi o seu princípio de vida? O que é que fez? Aprendi a tocar aos 12 anos com o meu pai tocava viola, e esse senhor aqui foi aparecer por lá, já foi mais tarde. Depois até casou com uma prima minha, que morava lá, e de resto, não sei como aquilo foi feito, é que eu não sei. Ao fim de pouco tempo já tocava melhor com o meu pai. Falamos anos 50, anos 60, acontecia a viola, era vida para estes habitantes. Oh, não, mas isso havia aí sempre bailes, não era só um, era vários. E vários tocadores também. Eu tocava muito esta moda, moças façam arquinhos. Oh, moças, façam arquinhos, oh, moças, façam arcais,
para passar o meu beijinho, para passar o meu rapaz, para passar o meu rapaz, para passar o meu beijinho. Oh moças, passo o arcaz, oh moças, passo o arquinho. Era isto. Pois o meu contacto com a viola campanice resultou da circunstância de que isto aconteceu em 1989. E foi na sequência de pesquisas que fiz aqui na região, deparei-me com uma informação de que, bem perto aqui de Castro Verde, havia um senhor que tocava um instrumento qualquer, que não sabiam dizer o nome, mas parecia uma viola. Era comum dizer-se que aqui nesta região não havia, nunca tinha havido instrumentos musicais, que o nosso canto era o canto polifónico, era o canto-chão, e que instrumentos aqui não. Levou-me a casa e tinha, em cima do armário, tinha deitado uma viola campanice, que já não tinha as cordas todas tão pouco, mas ele fez questão de tocar um bocadinho. Eu fiquei completamente esmagado, porque os sons que saíam da viola e o cantar, o timbre da voz do Sr. Francisco António, era qualquer coisa completamente assombroso. A vila do Alandro Ale, a vila do Alandro Ale, tem dois arcos à aventura, tem dois arcos à aventura. Aqui está sepultado o mestre Francisco António, tio do Sr. Manuel Bento, com quem eu aprendi a tocar viola. Ele dizia que quando falecesse queria levar a viola no túmulo com ele. Mas pouco tempo antes disso acontecer, quando a saúde dele piorou, ele quis que a viola ficasse comigo. Esse senhor tinha um sobrinho, que por acaso era mais velho do que ele, que também tocava a viola campanice. Juntei o Francisco António com o Manuel Bento e a Dona Perpétua, que era a mulher do Manuel Bento, e ouvi tocar eles os dois e com ela a cantar. Francisco António também cantava muito bem. Com eles comecei a percorrer, a divulgar, e através da rádio todos os dias divulgávamos os sons. As pessoas como que readquiriram o gosto, um gosto perdido. Cantávamos? Era sempre. Isso a minha mulher que desde tinha a primeira. O instrumento, se não fosse divulgado, se não largássemos, digamos, o conhecimento do instrumento a outras regiões e mesmo dentro do país, estava confinado a duas pessoas. E assim, o primeiro trabalho que comecei a desenvolver foi no sentido de procurar levar o Francisco António e o Manuel Bento, aquele grupo das violas campanices, ao resto do país. E fizemos vários concertos pelo país, fomos aos Açores, fomos ao Canadá, e a viola começou, eles próprios começaram a sentir orgulho naquilo que eles diziam que já não prestava. E foi nesse tempo que o Pedro Mestre, fazia parte de um grupo coral que nós também tínhamos cá, um grupo coral infantil, começou-se a perceber de que também ele poderia vir a tocar a viola campanice. Adquiriu uma viola e começou a ter lições com o Francisco António. Onde passa a mocidade, onde passa a mocidade, quando houve para a sepultura, e quando houve para a sepultura. O Pedro respondeu ao nosso anseio e à nossa grande preocupação de termos alguém, para além dos antigos tocadores, um jovem a tocar. Depois continuámos com os grupos de viola campanice dentro da Cortiçol. O Pedro também criou um grupo de viola campanice. A viola começou a estar divulgada. Para a rua que não sabe fazer nada.
No Alentejo, contrariamente àquilo que hoje se diz ou se dizia, não há um cante, há cantos. As pessoas trabalhavam, mas tinham momentos de ócio. E os seus momentos de ócio era aquilo que era mais barato. Era cantar e dançar. Não custava nada. Vou passar a ribeirinha e água sobe, água desce. Quem é mau, oh meu amor, nas crimes soubesse. Quem é mau, oh meu amor, nas crimes soubesse. Vejo eu é mortal, cabra seu. Vejo meu amor. A gente agarrando assim na mão da senhora e a gente ia assim, e depois vai, outro passa por baixo e outro depois passa por cima, e era assim, e em redor. E eu tocava à moda. O canto era qualquer coisa que cobria toda a nossa realidade sociocultural. As pessoas cantavam a propósito de tudo. Cantava-se nas tabernas, cantava-se no trabalho, cantava-se no ir para o trabalho, cantava-se no vir para o trabalho. Cantar era também um instrumento para aliviar essas agruras da vida. Oh, Ana, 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 da Eugênia Zidura, Ana, tua terra, Ana, meia tua mãe da dura, meia tua mãe da dura, nem o Zambelo meu. Oh, Ana, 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 tu és minha estrutura. Digamos que era um suplemento espiritual para que o trabalho fosse mais fácil. Yeah.
havia uma panóplia enorme de modos de cantar. E havia um canto específico desta região, que é o canto de improviso. É o canto de despique, que era esse acompanhado da viola campanissa. E havia, na zona da Serra Ourique, Serra de Almodóvar, Serra de Odemira, um outro cantar muito similar, mas diferente, que era o chamado canto do baldão, onde a viola campanissa era a rainha, era ela que fazia a marcação. A primeira vez que cantei uma cantiga do baldão, tinha 16 anos, com o meu pai. O meu pai cantava muito bem o baldão. E nesse tempo era despique, era o baldão também. E uma vez fomos cefar um trigo, e eu fui com ele cefar o trigo, passámos lá o encalho, que era uma venda, assim como isto aqui. Era uma venda e o meu pai foi lá beber um copo. O meu pai, chegando numa venda, nem eu largava. Zébio, canta lá uma cantiga. E diz o João do Encalho, que era o que estava tocando a viola, disse assim ao meu pai, essa moça há de saber cantar também, que ela parece ter jeito para isso. O meu pai diz, se ela sair o pai, é capaz de cantar. Diz o João assim, Mariana, canta lá uma cantiga. E eu cantei uma cantiga. Diz ele assim, oh... Ela já está prática nisso. Cantamos uma canção que deu baldão na pressão. Ai, que manhã, Marinha. E é um prazer está-la a ouvir. Ai, que manhã, Marinha. E é um prazer estar a ouvir. E as violas têm o seu papel, digamos que de raiz e essencial, que é nos cantos de improviso, do despique e do baldão. E cantando uma noite e um dia, e é um prazer eu ouvir, Maria, Mariana, Maria. Nunca gostei de cantar a despique. E eu sei que fico para despique. Mas é uma coisa que diz logo com a gente, é despique. É só para despicar, é. Não gosto de estar despedindo com outra pessoa. E então não gosto de despicar disso. Esse canto do improviso está muito relacionado com uma corrente cultural que teve aqui na Europa, que é o trovadorismo, e os homens cantavam, e normalmente eram indigentes, eram pobres, que percorriam, andavam de feira em feira à procura de esmola e do ganha-pão, e traziam a viola, tocavam e cantavam poesias que eles faziam a propósito de notícias e acontecimentos de longe, e digamos que eram os portadores das notícias. Para dizer-lhe ouvir, é por isso que eu estou.
grandes filhos de local. É fácil fazer, dá pouco trabalho. Quem água ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, quem água ferver, dá pouco trabalho, é fácil fazer. Processa, e o sol ferido e sem pressa, queima. Tenho certeza que aquele cantar é bem mais antigo que o canto polifónico que os nossos corais cantam. Se a viola caipira ganhou algo com este encontro, a viola campanissa e as violas de arame portuguesas ganharam muito mais. Professor Davi. Bom, meu caro. Bom demais visitar vocês aqui e ver essa juventude aprendendo viola. Viola campanissa. Lá no Brasil a gente tem, assim, a viola caipira tem para todo lado a juventude quer aprender viola caipira. A gente desenvolve um trabalho em Santana dos Montes. Chico, eu passei 30 anos sem pôr a mão na viola. Eu toquei viola já com 15 anos depois, minha mãe morreu e coisa, eu fiquei. Por desgosto, assim, deu um. Casei, coisa, abandonei a viola. Achei uma viola muito boa, vendi ela. Depois surgiu a Filho de Reis aí, que ele libertou a viola de novo. Gente. Aí o rei me viu, tocando viola na Filho de Reis, olha que instrumento bonito. Aí, para pegar um pouquinho assim, ensinando para ele. E ele me apaixonou pro instrumento hoje, ele é um mestre de viola. Nossa, imagina, isso aqui é bonito, é. Porque. Quando o mestre consegue ensinar o aluno virar mestre, aí que está cumprindo a função que Deus deu do dom, né? Pedro, mestre, não esquece vocês de jeito nenhum. E é bonito ver o Regis, né, Sr. Arnaldo? Vocês dois juntos comandando a escola e ver o caboclo fazendo viola também, gente, né? Tem uma amizade. Agora que junta a meninada toda a escola, as violas tudo na mão do Sr. Arnaldo, afinal. Na campanha,
menino chamado Pedro Mestre, que um dia apareceu no início do ano, na aula, e o projeto que ele queria realizar era uma viola campaniça. Naquele tempo, quando o Pedro apareceu, tratava-se de renascer a viola campaniça. E podemos dizer que ele, se há alguém que tem culpa, ele é culpado. É culpado de toda esta história. É o processo correto por onde eu comecei também, tocando e construindo logo as violas, querendo saber mais sobre toda esta arte e dar voz a uma peça que eles construíram. Como nós sabemos, podemos fazer tudo com as cordas da viola. Não só tocar a música tradicional, a música raiz, mas também a tocar todo o tipo de música. Esta nova geração aderiu a esse projeto com uma forma extraordinária, muito incentivados por o trabalho que o Pedro continuava a fazer. Portanto, o Pedro, fora da escola, tem uma vida profissional ativa, ligada à viola campaniça, que tem servido e muito de exemplo para estes jovens. Há uma ligação muito forte entre a viola e a pessoa que constrói essa viola. Gostaria, de facto, um dia de construir uma viola que toda a gente se admirasse. Ei, que maravilha de som! Isso aqui, agora Pedro, empresta-me isso. A viola não toca, sem isso. Quer ver? Presta atenção. Isso aqui é o rabo da cascavel que o mestre violeiro coloca dentro da viola pro som. Ó, que eu vou tocar pra vocês, ó. Ela não toca. Põe aqui agora, por favor, Pedro. A diferença, ó. Falando dos nossos instrumentos, duas violas com cinco pares de cordas duplas, onde a campaniça se toca muito com dedão, com polegar. A viola caipira também, o mestre da viola caipira, ponteia muito com polegar, usando o indicador. Temos a moda de viola, que é uma forma característica da viola caipira, que se canta e se sola ao mesmo tempo. Elas têm muitas semelhanças em termos de som. E temos de viola também o facto de serem cordas duplas de aço. E depois, o Chico, na sua maioria dos temas, toca na tonalidade Ré maior, que é a afinação, vocês chamam? Que é a cebolão, que um tom abaixo. Isso, que é a que se aproximou da afinação da campaniça. Claro, que nós usamos muito aqui a afinação de Ré maior, que é uma tonalidade perfeita para cantarem homens e mulheres. E eu acho tão bonito, não sei se você lembra, Pedro, o Suamilcar, que é um construtor que há tanto tempo constrói a campaniça, tirando todo o molde da caipira e dizendo: ainda vou fazer uma caipira aqui em terras de Portugal. Ai, mestre, minha Deus, adeus. Ai, adeus, reto da semana. Ai, não me entendem nas Meu desejo ainda é que os alunos tudo tivessem viola do Regis. Hoje a melhor madeira que existe para usar assim, em fabricação de viola é o jacarandá tan e o cedro, que a gente encontra aqui na região. O jacarandá é para fazer o fundo e a lateral da viola. Já o tampo a gente tem que fazer de cedro. Só madeira que está assim, uma árvore que morreu, já a gente está trabalhando através dela que a gente está. Não adianta você cortar uma árvore e ela tá viva ali. É. Eu comecei com a primeira viola minha, foi essa daqui, Dois Corações. Eu levei na faixa de mais de 40 discos. Depois veio a segunda, veio a terceira, depois veio essa daqui, que é a quarta viola que eu fiz. Depois chegou essa daqui. O acabamento é um pouco mais complicado do que você construir o instrumento. Acaba sendo o temperinho final que caracteriza a diferença de cada violinha, né? Isso. A cada dia que passa, a gente vai aprendendo mais. O Brasil é um país continental. Então a viola é muito mais que a caipira, além de Minas Gerais. A gente tem a viola de fandango no sul, a viola de coxo no Mato Grosso. A gente tem no Nordeste a viola nordestina, nos repentes.
lugares característicos como o Jalapão, onde ele faz a viola com a palmeira de Buriti, e assim vai. A viola chegou no Brasil desde a época da colonização. Depois, dando um pulo aí na história, quando já não era mais o português ou o índio, mas sim o caboclo, já essa miscigenação, esse caboclo passa a reinventar aquela viola de arame vinda de Portugal, então surge a nossa viola. Eu nasci no município de Itibá, mas lá no Riachão. Eu vim para aqui, eu tinha 12 anos. Falou-se alemão nessa região por aí, todo mundo conhece. Vem dele meu avô. Apelido meu avô tinha, meu pai também tinha João Limão. Várias manifestações passam então a ser comandadas pelas cordas, pelo braço da viola e pelo violeiro, pelo mestre, que tinham então uma função importante na comunidade. Nunca toquei viola. Meu negócio era a caixinha. Quando eu fazia, tocou de viado. Mas agora é difícil, porque aqui ninguém mata viado mais não, por conta do Ibamba. Se matar um viado aqui, o Ibamba pegar, o cara vai pra cadeia. Comecei no folia, acompanhando folia, cantando. Passei a tirar folia também, passei a mestre de folia. E eu já tinha uns 14 anos, eu já tirava folia. Bandeira do Divino, né? Essa é a Nossa Senhora do Rosário. Agora... é de Santos Reis. Coisa muito importante para quem estudar e pesquisar, ela leva o Evangelho do Nascimento nas casas. Pessoa que nunca viu cantar, o passo é Evangelho. Aquilo que conta a folia de Reis, conta do Nascimento de Jesus. Chegam no Brasil, trazem uma outra matiz, que é a matiz africana, que se junta à europeia, do português, e se junta à indígena. Isso tudo também é incorporado na viola. Deixa eu pegar um pano aqui. Pra nós, né, pra festa da folia de Reis. Ali tem mais arroz, né? Aqui é o molho do macarrão. Já tá prontinho já. Todos os anos tem. Então juntou a Irmandade da Folia, arrumaram as coisas e estão fazendo a janta.
Minas Gerais, as violas entraram com muita força pela Estrada Real e ficou cercada entre serras. Uma cultura religiosa muito forte das danças de São Gonçalo, das festas de reis, das danças de Santa Cruz, dos divinos. Deus te salva, casa santa, onde Deus fez a morada. Onde mora os caridentes e a hóstia consagrada. E também os pagamentos de promessa pela fé daquele povo que ia nascendo naquela terra, a fé católica, para uma criação vingar, para uma pessoa doente sarar, tudo era motivo de ir nas cordas da viola para o mestre violeiro pagar a promessa para os santos para que aquilo acontecesse. A gente tem no Vale do Jequitinhonha a Dona Maria dos Coquins de Rubim, que há 54 anos paga a promessa no canto e na presença da folia. Eu tenho gosto com Santo Reis. É do dia 1º até no dia 6. No dia 6 eu rezo meu terço. Tchau, vai com Deus. Deus abençoe. E era só nós que cantava aqui, Reis. Agora todo mundo, né, estanhou a cantar Reis. Mas aqui em Rubim era só nós. Eu queria seguir o que minha mãe seguiu. Quando ela armava um presépio, eu fazia uma coisinha lá no canto da parede, brincadeira de criança, viu? Não sabendo que era meu essa cena que ela ia passar pra mim. Ela me entregou quando foi pra ela morrer, que faltavam uns 2 dias pra ela morrer, então ela me chamou e me entregou. E eu falei, mãe, eu não posso tomar essa responsabilidade da senhora, porque eu moro para as roças. Eu sou carregada de fio, misturada com sapo, cobra, besouro, pra lá para as roças, eu não tomo. Entrega para seus filhos, que é homem, já sabe fazer o serviço. Ela respondeu para mim, meu primeiro rez, 12 horas, você vai cantar lá para mim na minha casa de morada. Eu falei, ué mãe, onde é que a senhora mora? Pois a senhora não mora aqui? Ela falou, não senhora, você não sabe onde é que a gente vai morar para a eternidade? Ou rindo, chorando, ou alegre, ou satisfeita, eu sei você mesmo. É coisa passada, mãe para filho, e vó para neto, e bisneto, e vem tataraneto, e vem para segunda geração. É igual fala no rei. Para o ano, se Deus quiser, nós havemos de tornar, sabendo que a morte é certa, só não pode acontecer. Tempo que eu deixei o
quero voltar agora pro meu sertão. Minas não é só o Vale do Jequitinhonha, não é só aqui, né? Que tem essa força. Eu sou sertaneira, né? Um físico de sertanejo. Meu sotaque é um sotaque do interior, né? Do sertão daqui. Eu sou do Campo das Vertentes, região muito bonita, São João del Rei. E papai, Aldo Lobo, da Seresta, uma maneta assim, sempre essa cantoria da família forjou muito o que eu sou. Mas o que dói é ter trocado minha maria e a Rocinha pequenina pelo sonho de cantor. Passou o tempo e ainda cresce no meu peito esta vontade danada de voltar lá pro sertão. Essa raiz tá nas serestas com papai, acompanhando serenatas desde criança, me trouxe para a música. A viola veio pela cultura popular e eu passei a usar a viola como a minha expressão. Você se encanta com aquilo, de alguma maneira, eu imagino. E aí seu pai te dá essa viola aos 12. Uma coisa que me interessa muito saber, por que será que seu pai escolheu a viola para te dar, sendo que ele não tocava viola? Na verdade, porque eu pedi. Eu queria aquele instrumento. Depois foi o gosto e o amor pela cultura popular, os mestres violeiros que eu fui conhecendo. E aí são vários, e eu posso citar um dos mestres que foi mais importante para mim já num outro momento de vida, que foi São Nelson Jacó, que me ensinou muita coisa. Vi ele com a cobra coral pontinha nas pintas da cobra. Quando eu te conheci, né, que você fez o convite, né, vamos fazer um disco só de viola e voz, né, então eu também já vinha, eu já sou de um lugar em que a cultura popular é riquíssima e presente até hoje, né, eu fui benzida em Folia de Reis, eu conhecia já a viola fisicamente, eu sabia quem ela era. A definição que eu fiz de você, que a sua voz se emprestava para a viola da mesma forma que a viola se emprestava para você. Eu fico com as minhas lembranças e a primeira que me vem é o papai e a mamãe que sempre recebiam as folias em São João del Rei. E quando o mestre entrou na minha casa com aquela viola de cravelha de madeira, cravelha de pau, que a gente, né, falava depois quando eu aprendi que tinha que cuspir ou jogar cachaça para afinar, ali eu acho que foi um momento que eu fui marcado. Eu já sabia muito. Quando eu ensinei ele alguma coisa, ele já sabia muito também. Eu só posso acreditar no que o mestre falou, que os violeiros são marcados para ser violeiro e que algum dia isso na vida dele vai aflorar. Alegria não tem mais fim. Que Campo Lindo é um paraíso e que todo sorriso não pode parar. Ai, ai, ai. É quando o vento sacode a poeira nas cabeceiras deste lugar. É quando o vento sacode a poeira. A gente chega nos mestres que trazem essa cultura para a atualidade, nas suas comunidades também, no aspecto cultural, social, como a gente tem no Vale do Jequitinhonha, o Josino Medina, que realiza um trabalho fantástico com as crianças, com os cantos. Tu osso na moenda e o caroço do juá, um tudo deve existir, um tudo pode encontrar, em tu osso na moenda e o caroço do juá. Eu quero um pouco, meu bem, eu quero um pouco, meu bem, eu quero um pouco desse coco também. Eu quero um pouco, meu bem, eu quero um pouco, meu bem, eu quero um pouco desse coco também. Esse rique vai seguindo sem parar. Mas parece o meu desejo de um dia poder chegar. É destino canoeiro, leva eu pro meu lugar. Leva eu pro meu lugar, oi, ah. Lua cheia ilumina a dança da Piracema.
Rio acima o peixe segue pra cumprir sua sentença. Dourado bom brigador, não se entrega ao anzol. É com a esperança de vencer na vida o mal, de vencer na vida o mal. Oi, vem forte a ribeirinha, faz vazante em todo o vale. Quem pensa que é desgraça e não entende de verdade. Ilhas férteis, boa safra, vida nova nas lagoas. E o caboclo assunta a vida e numa rede de taboa, numa rede de taboa. Oh, yeah. Esse que vai seguindo sem parar. Mas parece o meu desejo de um dia poder chegar. Sempre que estamos juntos, sente-se que há uma evolução, que há algo de novo que nós descobrimos e porque eu encontrei isso mesmo, conhecendo a cultura um do outro. O Chico hoje conhece tudo daquilo que é a cultura do Alentejo, conhece todos os cantos que temos. Eu conheço muitas das cantigas e da cultura da viola caipira, porque nós temos um objetivo e um interesse em comum. Amizade, partilha, tudo isso é este encontro. Pela presença.